Cristina, muchas gracias por estar entre nosotros, te agradecemos nuevamente. Y y bueno, la palabra. Obrigada, Guilherme, pelo convite. É um prazer estar aqui, encerrando essas jornadas que encerram o tempo, né, desse projeto. Está bem assim? Sim. Bom, o título que eu escolhi para essa fala é O Esquecimento do Dizer e Feito sobre a Leitura. Eu quero começar com uma citação que é do Henrique Porte, em que ele diz: Lacan concebe seu texto não como um texto no qual nos fala, ou que seria objeto de conhecimento, mas sim como um texto endereçado a nós, leitores, para ter efeitos além do que se entende dele. O endereço é o lugar que recebe uma carta. E uma outra do Lacan, que está no seminário Lenão de Pé, ele diz em algum momento: não creiam que não haja aí um enigma para mim mesmo. É bem disto que se trata. Antes mesmo de começar a abordar as questões que o título da minha fala convoca, eu esclareço que os temas que foram exaustivamente debatidos ao longo dessas jornadas de trabalho, caso, gênero, liberdade, não serão diretamente abordados por mim, não terão aqui um foco privilegiado. Não é sem um certo constrangimento que eu anuncio esta posição, uma vez que seria esperado que a conferência de fechamento de tal evento trouxesse elementos que lançassem luz sobre as questões levantadas. Entretanto, se o que vou dizer não ilumina, não esclarece o que foi debatido, nem por isto deixaria, espero, de produzir efeitos de iluminação no sentido preciso em que a luz é o que faz furo. Assim, iluminar poderia ser tomado como o que esburaca, fura o que é consistente. E isto porque estou interessada em abordar o modo como lemos Freud e Lacan, como nos posicionamos enquanto psicanalistas frente ao texto, tanto da teoria quanto de nossos pacientes. Mais ainda, estou propondo que o modo de ler, quando se trata de psicanálise, incide da mesma forma na teoria e no que escutamos na clínica. Em um de seus textos, Lacan afirmou que ainda não se tinha tirado consequências, no plano da teoria, do fato de haver inconsciente. Ou seja, do fato fundamental de que o pensamento, e mesmo o pensamento teórico, é inconsciente. Estaríamos hoje respondendo à altura desta tarefa? Adianto apenas que a prática de leitura define o que fazemos. Mas o que entendo por prática? Quero propor que a prática se refere a um percurso que se configura como uma experiência. Mas o que é uma experiência? O mínimo que se pode dizer de uma experiência é que ela é da ordem do que não se imagina. Uma aventura, portanto. Insisto no uso do termo prática, e aqui eu sigo a elaboração dos psicanalistas signatários do Manifesto pela Psicanálise, que vocês conhecem, né? Justamente para opô-lo à técnica, que implica uma relação estreita com a economia social, dado que o investimento próprio a toda técnica deve produzir um enriquecimento, um lucro. O investimento na psicanálise não visa a um ganho que se transforme em benefício capitalista, sua visada não sendo a da mais-valia. O ganho que aí se dá é medido pelo que se fará para este sujeito com relação ao saber não sabido dele mesmo. Quero enfatizar que é justamente esta articulação a um saber não contabilizado
não contabilizável que justifica o uso do termo prática. E isto vale tanto para a prática clínica quanto para a prática teórica. Mas, se não há ganho, há certamente mudança de posição determinada pelo que se perde. A regra principal desta prática é a não orientação dos pensamentos. E, neste sentido, priva-se de toda a aplicação, como, por exemplo, o desaparecimento do sintoma. O investimento em um percurso de análise implica confiança em um processo cujo fim é atingido sem ser buscado e a condição de abandonar toda a ideia de fim. Não é à toa que foi batizada por Lacan como uma prática de bavardagem, de falação. E nisto implica sempre o risco. Os autores do Manifesto lembram-nos que já em 1911, Freud indicava a Bisvanger, cito, "Na realidade, nada há na estrutura do homem que o predisponha a ocupar-se da psicanálise", testemunhando assim o risco em jogo nesta aventura. O risco da aventura que caracteriza a prática de leitura como experiência fundamenta-se no fato de ser uma experiência de linguagem. E não foi outra proposta de Lacan ao fazer a sua entrada no campo freudiano. Conforme tão bem demonstrou Milan Ramos em sua tese de doutoramento, que consistiu em inédita demonstração da potência do atravessamento do discurso universitário pela experiência de linguagem que a leitura de Lacan implica e convoca, o estilo de Lacan marcou-se por uma incessante tentativa de incluir o que fica de fora. Cito Milan: "Incluir a dimensão subjetiva, o inconsciente, o ato de enunciação, a dimensão êxtima da palavra, que nunca pode ser plenamente dita pela palavra. Tal inclusão implicou em estratégias textuais singulares, incluindo o impasse", quero frisar esse termo, "o impasse da dedução e uma estrutura interna diferente do conceito e do processo de conceitualização". O autor ainda nos lembra que o empenho em incluir o sujeito instala um tempo de espera, pelos efeitos da linguagem, pela experiência de linguagem que se sedimenta na leitura dos seminários escritos de Lacan. Como então ler Lacan, se não a partir de uma experiência que implica o risco da perda? Lembro que o próprio Lacan definiu o campo freudiano como um campo que, por sua natureza, se perde. É aqui que a presença do psicanalista é irredutível, como testemunha dessa perda. É por esta razão que veio a afirmar que, então, a presença do psicanalista deve fazer parte do conceito de inconsciente. Se é assim, então, o conceito que o analista tem do inconsciente define o que se atualiza na relação com o paciente. No tempo em que inaugurou o que denominou o retorno a Freud, cujo sentido consistiu em retornar ao sentido de Freud, e ao sentido de Freud, né, não é significação, Jacques Lacan justificou a sua proposta por considerar que os conceitos freudianos tinham sido transformados em preceitos de uma prática. Em muitos momentos do seu ensino, Lacan reconheceu as razões para que isto tenha se dado desta forma. Ou seja, perguntou-se sobre o que teria feito com que os conceitos freudianos tivessem se transformado em regras para o fazer. O que teria sofrido recalque nesta transmissão? Que os conceitos em psicanálise portem a marca
de uma especificidade é a consequência de sua determinação pelo objeto que sempre escapa à investigação. Conforme apontado por Le Goffin, cito, Freud sempre teve a necessidade de conservar um ponto que, por estrutura, escapa à investigação e que, deste modo, ordene a consistência. A impossibilidade de captar diretamente esse ponto nos obriga a apreciar as deformações que foram necessárias para circunscrevê-lo. Fecha aspas. O que se compreende disto, senão que as deformações são intrinsecamente necessárias ao próprio funcionamento dos conceitos em psicanálise? O recalque de tais deformações necessárias rebaixou os conceitos ao estatuto de normas para um fazer. Tomemos um exemplo. O que vem a ser o sujeito referido à descoberta freudiana do inconsciente? Tomando o inconsciente como o discurso do outro, como a soma dos efeitos da fala sobre o sujeito, definindo-o como sendo constituído pelo significante, Lacan nos conduz a tomar este sujeito não como substrato vivo do fenômeno subjetivo, tampouco como sujeito do conhecimento, nem qualquer tipo de substância, mas sim como sujeito cartesiano, que aparece no momento em que a dúvida se reconhece como certeza. Se Descartes inventa o sujeito moderno, o sujeito da ciência, então, o sujeito freudiano, na medida em que a psicanálise é intrinsecamente moderna, não poderia ser outra coisa senão o sujeito da ciência. Lembremos que a ciência moderna é condição para o advento da psicanálise. O que está sendo afirmado é que o nascimento da ciência moderna e o nascimento da psicanálise compartilham um parentesco discursivo que pode ser identificado justamente através da suposição de um sujeito sem qualidades. A subversão da questão do sujeito na psicanálise está então referida ao fato que o sujeito revelado pela descoberta freudiana do inconsciente implica um sujeito sem subjetividade, um sujeito sem qualidades. Este sujeito é o que o cógito faz emergir. E por quê? Isso porque, no momento em que o cógito é enunciado como certo, ele está disjunto de quaisquer qualidades, excluídas estas por conta da dúvida metódica. É o próprio pensamento que define o cógito ergo sum, e o próprio pensamento que define o cógito ergo sum constitui-se como o mínimo comum de todo pensamento possível. Afinal, é apenas por pensar e sem que disto possa duvidar que o filósofo afirma a sua existência. E isto porque qualquer pensamento, seja ele qual for, motiva a conclusão de que existo pelo simples fato de pensar. A este existente, a isto que existe, Lacan deu o nome de sujeito. Ele é o correlato sem qualidades suposto em um pensamento sem qualidades. Importa então marcar que o pensamento sem qualidades é justamente necessário para fundar o inconsciente freudiano. Lembremos que Lacan marca que o encaminhamento freudiano é cartesiano. Uma vez que Freud demonstrou que há pensamento no sonho, que o pensamento e sua origem é inconsciente e que, portanto, há pensamento sem ser sustentado por um eu que cogita. Isso pensa, ou seja, que haja inconsciente significa que há saber sem sujeito, tomado aqui no sentido filosófico do termo. Esse sujeito, um saber sem sujeito. Esse pequeno exemplo mostra o funcionamento da conceitualização em psicanálise que não pode fazer a economia do que escapa, do que está fora, do indecidível. Manter o uso do termo sujeito para indicar algo que está na contramão do
do que o discurso estabelecido toma como sujeito, é um ato que inscreve no coração da teorização a subversão mesma que Freud revelou. Se nos voltamos agora para a pergunta que ficou suspensa, o que ficou recalcado na transmissão para que os conceitos freudianos fossem apreendidos como preceitos de uma prática? É certo que a intenção de Freud de que a psicanálise fosse reconhecida no campo das ciências e muito contribuiu para o tratamento dado no estabelecimento dos textos e inclusive da tradução. Inscrever a obra freudiana na matriz científica implicou a consequência de sua entrada no discurso universitário. De modo simples, podemos dizer que se tratou de inscrever a obra freudiana no contexto de uma lógica dos ditos, dos enunciados, apagando a dimensão do dizer de Freud. Mas o que é o dizer? O título da minha fala marca justamente o dizer pela via do esquecimento, um esquecimento estrutural, inarredável, mas que nem por isto deve ou pode ser deixado fora da conta. Há que incluir, contar o esquecimento do dizer para fazer operar o estatuto específico dos conceitos e afirmações teóricas em psicanálise para se circunscrever o de que se trata e que está o tempo todo escapando à investigação. O que foi recalcado, e Lacan em algum momento se refere como tendo sido fora incluído da formação do psicanalista pela IPA, não incidiu necessariamente sobre os ditos de Freud, mas sim sobre o seu dizer. Melhor dizendo, recalcou-se ou forapruiu-se que há o dizer, que não se deixa apreender pelos ditos, mas que os comanda. Se por um lado a distinção entre dizer e dito opera em vários momentos do ensino de Lacan, é apenas na década de 70, mais especificamente de forma definitiva no texto Letourdi, de 73, que vamos encontrar estes termos utilizados de forma a produzir importantes consequências teóricas e também um afastamento definitivo com relação às distinções que estes termos encontram em outras disciplinas, como é o caso da linguística. Como observa Henrique Poge, no texto, é traduzido para o português, A Ronda dos Semiditos Claros, que é uma alusão a uma frase que está no Letourdi, ele diz, o Poge, o termo dizer, introduzido ao mesmo tempo em que elaborou os quatro discursos, não é inteiramente sinônimo de fala ou de enunciação, ainda que possa recobrir essas acepções. Ele é portador de uma significação suplementar, a da carga de real que bordeja a verdade, notadamente pelo fato de que não se pode dizê-la toda. É neste texto, fecha aspas, é neste texto contemporâneo das elaborações do Seminário 20 que Lacan apresenta e analisa de forma mais acabada a frase que se diga fica esquecido por trás do que se diz naquilo que se ouve ou naquilo que se escuta. Não tentarei refazer aqui a análise que Lacan realiza dessas duas frases, que se diga sendo a primeira e fica esquecido atrás do que se diz no que se escuta, sendo a segunda. O que me importa marcar é que vemos aqui uma frase incidindo sobre a outra de forma a mostrar, a desdobrar, um movimento em que o que a primeira diz também incide, também se aplica a ela. Por quê? Isso acontece porque que se diga se refere ao dizer, mas não é o dizer que existe. Que se diga é um dito. Esta frase inaugura o texto e põe em cena o dizer e o dito. Apenas proferida, torna-se um dito e convoca um dizer.
relação de assimetria entre dizer e dito, pois, se o dito não vai sem o dizer, este, por sua vez, escapa ao dito. No texto de Porge, recém-citado, uma questão importante é colocada e que nos interessa de perto no que respeita às relações entre dizer, dito e verdade e real. Ele diz: existe um ponto de vista específico da psicanálise sobre a verdade que seja irredutível à filosofia, à ciência, às artes, à política? Fecha aspas. Ao tecer a resposta a esta questão, que constitui o artigo dele, o autor dá não só lugar relevante aos aforismos de Lacan sobre a verdade, né, mas também aos quatro discursos em sua relação com o par dizer e dito, de cuja relação advém a verdade como semidito. Na medida em que o dizer escapa ao dito, só é possível semidizer a verdade. O real se coloca aí como limite da verdade. É preciso indicar que a partir de 57, Lacan inicia uma operação de limpeza de terreno no campo da teoria ao anunciar que, primeiro, não há metalinguagem, depois, não há universo do discurso e, finalmente, não há relação sexual. As afirmações quanto a não haver metalinguagem e tampouco universo de discurso realizam a limpeza do terreno dos alicerces em que se assenta a possibilidade de fazer teoria, de fazer do conhecimento um sistema, uma arquitetura que se sustenta sobre seus próprios enunciados ou ditos. Conforme indicado por Cláudia Lemos, esta limpeza do terreno não é feita para acabar com a filosofia ou com as ciências ditas humanas, mas para abrir lugar para a psicanálise, ou para o modo da psicanálise existir face à filosofia, face às ciências ditas humanas. No texto Leturdi, encontramos uma elaboração que visa desestabilizar, estou citando Cláudia Lemos, desestabilizar, subverter, até mesmo demolir, pelo menos parte da base da chamada metafísica ocidental. Isto é, o sujeito colocado diante do seu objeto, o sujeito de posse desse objeto ou capaz de construí-lo, o sujeito em equivalência com a consciência, o sujeito e o objeto que são postos em relação, como quando se coloca em relação o homem e a mulher, o dentro e o fora. Todos esses pares, tudo o que há, é desestabilizado a partir do não há. Tudo parte do não há. Mas não apenas de um não há consistência, próprio da contradição. Também não de um não há completude, próprio da incompletude. Nem tampouco de um não há demonstração, próprio do indemonstrável. O indecidível não há não se reduz a nenhuma lógica determinada. Consequentemente, não é negável. O que não é negável? Tudo que não pode ser colocado sob a forma de anunciado. Trata-se da ausência sempre esquecida e sempre subjacente a todo dito, o dizer. Não se pode negar o dizer, ele não é negável. Muitos comentários têm sido propostos a respeito do título desse texto de Lacan, Leturdi, uma vez que não corresponde a nenhuma forma usual da língua, na língua francesa. Trata-se de um neologismo construído pela inclusão de uma letra que se escreve, mas não se pronuncia, o T final, né? Demonstrando que é pela escrita que se decide o de que se trata. De Eturdi a Eturdi,
sem e com o T, vemos-se introduzir o atordoamento do dito pelo dizer. Atordoamento? Além disto, na palavra turdi, ressoam as voltas do dito, turdi, né? O que nos convoca a pensar a relação assimétrica entre dizer e dito pela ronda dos discursos. Lacan afirma, cito, assim é que o dito não vai sem o dizer. Mas se o dito sempre se coloca como verdade, nem que seja nunca ultrapassando o meio dito, o dizer só se emparelha com ele por lhe existir, isto é, por não ser da dimensão da verdade. O dizer, então, não é da dimensão da verdade, e sim do real, uma vez que é impossível que seja apreendido em um dito. Apenas a um dito se pode atribuir ou não um valor de verdade, ou seja, um dizer, então, não pode ser negável. Mas o que quero deixar marcado é que a ronda dos discursos é fundamental para fazer aparecer o que é o dizer. Aparecer. O dizer é da ordem da demonstração, diz Lacan. Ele se demonstra por escapar ao dito. Este privilégio de escapar ao dito se assegura por um dizer que não, que se desenvolve sob diferentes modos. O importante é que a demonstração do dizer se situa ao pé do muro do impossível. Ela não fica na constatação do inconsistente. Para demonstrar o dizer, é preciso passar a constatação da incompletude dos ditos, depois tomar a medida da indemonstrabilidade dos ditos, para terminar pela indecidibilidade do dizer. O dizer não chega, portanto, a um dito, mas toma a medida de sua própria impotência a cada etapa de seu percurso e passa seu caminho magiando o muro do impossível. O dizer escapa a todo discurso fixo. Ele não se encontra senão na demonstração, na báscula, de um discurso a outro. Este dizer, que é dizer que não, vai ao sentido para invertê-lo em benefício do absence e de uma série de básculas no discurso. Como podemos caracterizar o inconsistente, o incompleto, o indemonstrável e indecidível em psicanálise? Fierrans, que é um dos comentadores desse texto, escreveu dois livros a respeito de Le Turdi, ele nos ajuda nessa tarefa. Ele começa dizendo, um sistema de proposições é inconsistente ou contraditório se ele permite dizer há e não há ao mesmo tempo. O inconsciente tolera perfeitamente os ditos contraditórios e a psicanálise constata a inconsistência inerente ao sintoma na medida em que ele é compromisso entre um desejo e o seu contrário. Não se pode eliminar a contradição inerente ao sintoma e ao inconsciente. Frente a isso, impõe-se, ao contrário, a suspensão do julgamento ou a parada do dizer antes de qualquer completude dos ditos. Por exemplo, os ditos relativos à primeira infância são sempre incompletos para explicar o sintoma. Interrogando em seguida o dizer, confrontado com a inconsistência e com a incompletude dos ditos, pode então aparecer que estes postulados são não apenas incompletos, mas também indemonstráveis. O dizer é impotente para demonstrar ou para encontrar, por construção, os ditos faltantes. Esse caráter indemonstrável deve, entretanto, ser demonstrado no curso da cura. Não se trata apenas de constatar empiricamente as lacunas da anamnese, as contradições sintomáticas. É preciso ainda demonstrar
como essas impossibilidades são constitutivas da história do analisante e que os ditos faltantes são indemonstráveis. Ou seja, não se trata simplesmente de constatar os limites. É preciso fazer os limites. Mas a que se refere este fazer? Trata-se de tornar sensível o dizer. E para isto é preciso, primeiro, não confundi-lo com o dito, não ocupá-lo pelo dito, ou ainda não praticar o incesto do dizer e do dito. Por que incesto do dizer e do dito? Lacan metaforiza a relação da verdade com o real pela via do incesto, o mesmo que falar de incesto do dizer e do dito. Mas o que isto significa? Afirmar que o incesto metaforiza a relação da verdade e o real significa dizer que é uma relação impossível, o lugar mesmo da não relação. Fierranz assinala que o incesto é, em sua raiz, a coalescência impossível do dizer e do dito, muito mais do que as suas apresentações imaginárias. Retomar o incesto como metáfora da relação entre a verdade e o real, na esteira do par dizer e dito, é retomar à letra a leitura lacaniana do mito freudiano. Não esqueçamos que Lacan afirmou que o Édipo era um sonho de Freud, que, como todo sonho, exige decifração, a qual ele não se exime de realizar. Falar de incesto faz então ressoar o Édipo. Fierranz afirma que o incesto, referido à impossível coalescência entre o dizer e o dito, já comparece desde o oráculo de Delfos, consultado por Laio, em um tempo anterior ao tempo da cena da tragédia. Sófocles, sabemos, introduziu modificações no mito de Édipo. E uma delas, que é importante, é em lugar de um só oráculo, como consta na peça Sete contra Tebas, de Ésquilo, ele apresenta o oráculo em três momentos diferentes. Em um passado remoto, relatado por Jocasta, quando Laio vai consultá-lo. Laio encontraria a morte nas mãos de Édipo. Depois, em um passado mais recente, a ação da tragédia, o que prevê o parricídio e o incesto na consulta de Édipo a Delfos. E no tempo presente da ação dramática, quando Creonte vai consultar o oráculo e através do qual se esclarece o motivo da peste tebana. Fierranz afirma que o oráculo foi tomado como um dito. Laio acreditou poder converter o dizer implicado no oráculo em um dito, que serviu para programar a separação de seu filho assassino. Do mesmo modo, é a transformação do dizer da esfinge em um dito satisfatório, uma resposta correta, né, de Édipo, enunciado por Édipo, ou seja, o incesto do dizer e do dito, que leva Édipo ao leito de Jocasta. A enunciação do oráculo e a enunciação da esfinge colocam em cena um dizer que é imediatamente apagado. O dizer do oráculo e o da esfinge ficaram subsumidos, apagados, esquecidos e reduzidos a um dito previsor, apagando o enigma. Reduzido a um dito previsor, o dizer volta a se fechar sobre as fórmulas feitas para burlar uma previsão e enclausurar o enigma. O dizer vem de onde o real comanda a verdade. Assim,
A questão do dizer não vem senão a partir do ponto aonde é ele dizer que comanda a verdade. Dito de outro modo, ele não se deixa capturar em verdade, pela verdade, jamais. Para concluir, volto ao dizer de Freud, esquecido, recalcado talvez, ou fora bonito. Diz Lacan nesse texto que restituir este dizer é da ordem do necessário para que a análise possa se constituir como análise. Ele afirma, Lacan afirma no texto de Turdi, que o dizer de Freud infere-se da lógica que toma como fonte o dito do inconsciente. Dito do inconsciente são as formações do inconsciente. Que lógica é essa? E de que inferência se trata?